Baiano Materiais para Construção, aberta aos domingos e feriados das 8 ao meio-dia. O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. Olá, internautas. Bom dia a todos. Estamos ao vivo diretamente dos estúdios da MacGyver TV e passamos aí as últimas informações para vocês. Drogaria Bem-Estar é assaltada em Guaxupé, isso mesmo. A farmácia ali, a drogaria Bem-Estar, foi assaltada ontem à noite aqui em Guaxupé. E nós vamos mostrar as imagens para vocês deste assalto. Olha só, pessoal, na farmácia, no momento em que os assaltantes chegaram, anunciaram o assalto e pegaram todo o dinheiro do caixa e fugiram em seguida. Foi isso aí, gente. Foi na noite desta sexta-feira, 18 de outubro, aconteceu o assalto à mão armada na drogaria Bem-Estar. Ela fica na Praça Estevão Frank, no bairro Jardim Planalto, aqui na cidade de Guaxupé. Segundo as vítimas, dois homens chegaram ao local, um deles utilizando roupas pretas com capacete branco, armado com um revólver, e o outro com capacete preto, blusa azul e calça preta. Eles pegaram ali todo o dinheiro do caixa e fugiram em seguida em uma motocicleta YBR Factor. A polícia militar foi chamada e iniciou o rastreamento aos suspeitos e conseguiram localizar a motocicleta abandonada em meio ao matagal, juntamente com as roupas utilizadas no crime. Os dois envolvidos não foram localizados, mas a polícia trabalha na tentativa de identificar e prender os autores do crime. Complicada a situação, havia dado uma redução aí nos assaltos, a polícia trabalha para identificar, os últimos assaltos que ocorreram foram identificados, foram presos e foram encaminhados aí para o presídio Guaxupé Guaranese. O da motocicleta aqui no bairro Tabuão, que nós fizemos ao vivo, não foi localizada uma XRE 300 preta que foi tomada de assalto, onde os assaltantes jogaram então um pedaço de pau, né, na frente da moto, e a vítima ali acabou perdendo a motocicleta, isso nessa semana. Eu ainda achei que eles teriam utilizado essa moto nesse assalto, mas não utilizaram. Então a polícia trabalha aí na tentativa de identificar esses autores aí, ó. Um bom dia a todos aí que estão acompanhando nossa transmissão ao vivo aí. Um abraço para Antônia Aguiar, sempre conectada aí, a Solange, o Lê Sabag, a Cleusa, o Rodrigo Vigatti. Um abraço aí, Rodrigo Vigatti, ao vivo aí, acompanhando nossa transmissão. A Adriana Santos, Giovanni, a Luciene, né, o pessoal todo conectado aí, o Edson, assistindo aí a MacGyver TV, tá certo? Continuem conectados que voltamos a qualquer momento ao vivo, diretamente dos nossos estúdios ou na rua aí, dependendo do fato que acontecer, nós entramos ao vivo também, diretamente das ruas, para trazer as informações no momento exato que ela acontece para vocês. Voltamos a qualquer momento então. Ney Baiano Materiais para Construção, aberta aos domingos e feriados das 8 ao meio-dia. O Marmitex da Ivonete tem preços especiais em marmitas, salgados, bolos e pratos prontos. Planeje seu espaço como sempre sonhou. Venha dar forma aos seus sonhos em Florindo Móveis. Parcelamos em até 48 vezes. Dezembro está chegando e com ele o Natal de Luz de Guaxupé. São milhões de microlâmpadas espalhadas por toda a cidade, com lindos enfeites, parque de diversões, presépios, companhia de reis e pastorinhas, mantendo a tradição mineira. São mais de 100 apresentações artísticas e culturais totalmente gratuitas, de 30 de novembro a 6 de janeiro. Ah, e todos os dias a presença do Papai Noel. Os preparativos já começaram e o Natal de Luz de Guaxupé será simplesmente incrível. Se programe, se prepare e venha para Guaxupé. Venha conhecer o maior Natal de Minas Gerais. Natal de Luz, mais uma realização da Prefeitura de Guaxupé. O Natal de Luz chegou, Guaxupé iluminou.